Olá, boa noite. Está começando mais um plano de jogo e vamos aos destaques do esporte desta quinta-feira. Grêmio perde no Chile a dia classificação na Libertadores. Inter e Novo Hamburgo se preparam para a grande final do Galchão. Equipe Brabham pode voltar para a Fórmula 1. E uma entrevista com Leandro Fraga, praticante de stand-up paddle. Começamos falando de futebol. O Grêmio pela quinta rodada foi a Calama no Chile enfrentar o Iquique, mas não se deu bem. O Grêmio começou bem. Aos 19 minutos, depois da cobrança de escanteio, Caneman desvia de cabeça e Lucas Barrios marca. Grêmio 1 a 0. Dois minutos depois, Marcelo Groi espalma chute de fora da área. No rebote, Ramiro chuta a bola. Mas o juiz de é pênalti no lance. Na cobrança de Belkevitz, fica tudo igual. Na segunda etapa, logo aos três minutos, em cobrança de falta, Torres marca e põe o Iquique em vantagem. E terminou assim. Com a derrota, o Grêmio perde sua invencibilidade, mas ainda é líder do grupo. Hoje à noite, Guarani e Zamora se enfrentam. E caso o Guarani não vença, o Tricolor garante sua classificação antecipada. E há três dias da finalíssima do Campeonato Gaúcho, entre e Novo Hamburgo treinam e fazem seus mistérios. Pelo lado do Inter, Antônio Carlos Zago ainda não definiu a equipe titular que enfrenta o Anilado no domingo, em Caxias do Sul. A principal dúvida não poderia ser outra: quem vai ser o goleiro titular? Danilo Fernandes e Marcelo Lomba treinaram em separado devido às suas respectivas lesões. No meio, Anselmo pode deixar a equipe para que o meio-campo ganhe mais ofensividade. E no ataque, Brenner pode não ser escalado devido ao seu julgamento pela expulsão contra o Caxias. Pelo Novo Hamburgo, o técnico Beto Campos realizou o primeiro treino do time nesta quarta-feira. O trabalho consistiu em um treinamento técnico em campo reduzido e uma conversa com o grupo. Nesta manhã, a equipe treinou com portões fechados. Inter e Novo Hamburgo jogam no domingo às quatro da tarde no estádio Centenário. É grande a expectativa. Mas a bicicleta é um meio de transporte tão versátil que há diversas formas de praticar esporte pedalando em duas rodas. Três dessas modalidades terão provas em disputa nesse final de semana no estado. A promoção é da Federação Gaúcha de Ciclismo. Sábado e domingo, no município de São Valentim do Sul, os bikers disputam a Copa RS de Downhill. Prova que vence aquele que descer o percurso mais rápido literalmente o montanha abaixo. O problema, ou o mais divertido, é que o percurso é íngreme e cheio de obstáculos naturais. Também neste final de semana, em Estrela, a Federação promove a terceira etapa do Campeonato Gaúcho de Bicicross. Esta modalidade, também conhecida como BMX, é disputada em uma pista de terra ou asfalto cheia de ondulações, que permitem saltos e aterrissagens radicais. A etapa anterior foi realizada em Campo Bom. No domingo, tem volta de Ciclismo de Passo Fundo. A pedalada integra o projeto Sul Bike Tour. São provas realizadas em diversos municípios que visam a promover o desenvolvimento da prática esportiva inclusiva e valorizar a mobilidade urbana. E interessados devem reunir as magrelas às 9 da manhã na praça Bairro Cidade Nova. Quem acompanhou a Fórmula 1 nos velhos tempos se lembra da equipe que consagrou Nelson Piquet, a Brabham, que por 30 anos esteve entre as grandes das, competi das competições. Pois essa equipe pode estar voltando a partir de um consórcio americano. O plano idealizado a partir de investidores norte-americanos consiste em trazer a equipe de volta à Fórmula 1 por meio da Force India. O consórcio compraria a equipe e mudaria seu nome para Brabham. Com isso, a escuderia voltaria 25 anos depois de se retirar da Fórmula 1. A Brabham foi fundada em 1961 pelo bicampeão da categoria Jack Brabham, que, com o carro que projetou e construiu, foi campeão em 1966. A Brabham ainda ganharia o Mundial de Construtores nesse ano, em 1967. O último campeão pela escuderia foi o brasileiro Nelson Piquet, em 83. Ele também venceu o campeonato de 81. Pela Brava. E o que você acha do desafio de remar mil quilômetros sobre uma prancha de stand-up paddle, contornando a Lagoa dos Patos, aqui no estado? Pois essa aventura foi realizada recentemente pelo gaúcho Leandro Fraga, também conhecido como Raí. E ele está aqui com a gente no, no estúdio para contar um pouco dessa façanha. Tudo bem, Raí? Prazer Tudo em satisfazer aqui, te receber aqui de novo. O prazer <laughs> é meu. Uma honra estar aqui com vocês. Então, Raí, recuperado de, de toda essa jornada aí de mil quilômetros sobre o stand-up paddle? Com certeza. Pronto para mais umas expedições aí ó, ó, de longa distância, que é o meu forte. Que coisa. E me diz uma, e me fala o seguinte: o que, que te motivou a fazer essa aventura, né? E uhum. qual foi o resultado disso? O que me motivou foram as pessoas que me ajudaram desde o começo dessa, desse desafio, né? E por uns problemas de saúde que eu tive na infância, eu, graças a Deus, hoje estou bem e comecei a competir, a é, fazer expedições de longa distância e foi o que me chamou muito a atenção pela praticidade e pela, pela fase de não poluir o meio ambiente também. Né? Sim, qual foi a experiência que tu trouxe dessa aventura? Estão aparecendo ali as tuas imagens, né? É, ali tu estás em Itapuã, acredito eu. Isso, que aí. Foi na... já perto do fim, né? Exatamente, aí eu tô há um dia, na realidade, de terminar essa expedição da Lagoa dos Patos, onde eu saí no dia 27 de janeiro, a 1h12 da tarde de Porto Alegre, na Raia 1. E terminei ela dia 9 de abril. Nossa! 9 de abril. Quantos dias deu isso? Deu 76, 76 dias. 76 dias. E como é que foi sobreviver nesse período, Raí? Perdeu muito peso? Teve lesões? É, eu tive muitas lesões por questões de, da instabilidade meteorológica que tem dentro da Laguna dos Patos, né? Isso daí fez com que eu tivesse uh, que administrar essas lesões durante todo o percurso, tanto na ida quanto na vinda. Na ida eu demorei 18 dias que eu atingi a minha meta que era chegar em 20 Sim. dias. Só que na volta eu demorei mais de 55 dias para vir porque eu fiz todo o percurso com 60% do percurso foi com lesão, né? Nossa. Aí, então eu tive que administrar as lesões para conseguir chegar pra em Porto Alegre. Chegar em Porto Alegre. Que bom que chegou, está e salvo, Exato. recuperado. <laughs> e depois dessa aventura, quais os projetos? tem um trabalho que tu desenvolve também em Itapoa? Tenho. Lá em Itapua, lá eu dou aula de stand-up o pessoal. Tem uma comunidade bem legal ali. A água é limpa, é um paraíso aquela região ali. Poucas pessoas conhecem e exploram aquela região, né? Exato. Poucas fica em pessoas. Porto Alegre via mão para situar o nosso é, O pessoal público. prefere muito para o litoral, Santa Catarina, mas tem muita gente que fica no verão em Porto Alegre durante o ano todo. Sim. E eles vão navegando e vão conhecendo toda a orla do Guaíba e da Lagoa dos Patos, porque é um paraíso que a gente tem aqui dentro no sul do Brasil, né? Sim. Em Itapu, eu desenvolvo uh, também uma atividade, que é a confecção das pranchas de stand-up de garrafa pet para a comunidade. Tirar o lixo... Oh, que legal! Tirar o lixo da natureza e transformar o lixo em luxo, né, que eu digo. Sim, meio ambiente, esporte, cidadania, tudo junto, misturado. Isso, exatamente. E, e essas e são crianças, são jovens, é para qualquer idade. Como é que as pessoas fazem para poder, poder fazer parte desse projeto? É para todas as idades, né? Agora esse projeto ele deu uma parada por falta de patrocinadores, né? Então eu estou buscando patrocinadores para esse projeto e também para poder competir nas provas de stand up paddle e nas provas de ciclismo de longa distância. Né? Ah, tu também também pratica ciclismo? É, eu gosto de fazer audax, que são provas de longas distâncias e eu tenho uma meta que é fazer uma bem longa esse ano, só que eu tenho que fazer as, as de base primeiro. Sim, mais uma aventura que está te preparando, <laughs> né? Exato, exato. E com relação a esse projeto que tu desenvolve, quais são as tuas principais dificuldades? É pra, é pro, são para os materiais que tu precisa? O que, que mais te dificulta? Que quem sabe algum patrocinador, algum apoiador esteja aqui nos acompanhando e, e queira ajudar de alguma forma, né? É, mas seria pela, uh, pela agregar junto entrar como parceiro dentro desse projeto porque é uma, um projeto que ele envolve a sustentabilidade respeito com a natureza Sim. conscientização ecológica transformar o lixo em luxo como eu chamo né e isso daí é uma coisa que está muito em alta hoje na, a nível mundial Sim. né segundo a ONU o turismo sustentável ele tem muito está crescendo muito aqui no Brasil e a nível global né? é uma boa iniciativa eu consigo um telefone para contato quem quiser Apoiar o trabalho. Certo. O telefone para contato, quem quiser fazer, entrar em contato conosco, é pelo telefone 51 né? 99695 3937. Ah, tá aparecendo ali na tela, então, quem quiser colaborar Isso. com o projeto. E com relação ao stand-up é uma prática difícil? Eu, só de olhar aquelas imagens tuas ali, eu digo assim. Tem que saber nadar, tem, tem que ter equilíbrio, tem que ser uma pessoa já que, que pratique outras atividades físicas para poder exercer o stand-up paddle? Não, não necessariamente. A pessoa ela tem que ter um pouco de força de vontade e respeito pela natureza, porque ele é um esporte muito fácil de começar a praticar. Mas por ele ser fácil de praticar, ele também te transmite uma falsa sensação de segurança, que ah. é onde acontecem os riscos. né? Sim, a natureza ela acaba se tornando o principal adversário, Exatamente. ela tem que ser respeitada. Exatamente, claro, tem, tem várias maneiras de você pegar e remar, tem muita gente remando, só que tem alguns macetes que a gente aprende em umas remadas de longa distância e. Passando essas dificuldades, como eu passei durante esses, esses dias, assim, dentro da Laguna dos Patos. A própria Lagoa dos Patos, que na verdade é uma, é uma laguna, Exato. ela tem perigos muito peculiares. Tem que ter um, um certo conhecimento daquela região. Tem, tem que ter um conhecimento e um respeito muito grande, porque tem lugares que você pode pegar e ficar ali parado dias sem poder sair desses lugares e tem muita cruzeiro Jararaca Cascavel é, Jacaré Nossa, tem boa. muitos esses animais dentro da Lagoa dos Patos né também tem o javali né também então tem que cuidar bastante essa questão para conseguir concluir essas claro. expedições e no Lago Guaíba, né que é que é basicamente onde tu desenvolve o teu projeto e que é muito próximo das pessoas aqui de Porto Alegre região metropolitana Itapuã que é enviar mão como é que são as águas de as águas de Itapuã elas são mais é, limpas, com certeza, mas também as águas elas são um pouco mais revoltas, né? Porque elas estão bem mais próximas da Laguna dos Patos ali naquela região. Então a corrente ela se forma e o vento ele, às vezes ele vira ao contrário de forma que seja muito rápida. E se a pessoa está uhum. remando e não está observando a questão do clima, do tempo, ela pode ser arrastada pela corrente. E, e... Mas, isso nas suas aulas, com certeza, também tem esse, esse conceito, esse conhecimento também? Tem, né? tem. Inclusive, nas minhas aulas eu agrego muito mesmo é 80% segurança. Os 20% é a prática, é a satisfação. Prática. Eu cuido muito da questão de segurança, então, né? porque como... é uma vida que está em jogo ali. Né? Sim, e todas as aulas já são dentro d'água, já, já são remando, ou tem uma aula teórica primeiro, de aprendizado? É tudo em prática. Tudo Eu em boto prática. as aulas, todas elas são em prática, não não tem muita, muita coisa teórica. Assim. São 10 minutos de teoria. E a primeira aula já é uma hora de aula teórica, onde a pessoa vai ter um pouco de conhecimento geral. E depois, em 10 aulas, talvez ela consiga atingir um nível bom de remada. E essas aulas desse teu projeto são feitas através dessas pranchas de stand-up paddle, feitas de garrafas pet, é isso? Como é que se confecciona uma prancha <laughs> com garrafa pet? Eu estou tentando imaginar, porque eu vejo ali que é um material sólido, consistente. Exato. Como é que tu consegue... Bom, as, as aulas todas elas são feitas em pranchas normais de stand-up paddle. E essas pranchas de garrafa PET, a gente pega e faz elas juntando elas na rua, né? São mais ou menos em torno de 100 garrafas. Sim. Para você pegar e fazer uma prancha. Aí tem todo o passo a passo, tem que limpar uma por uma, deixar secando. Não fala muito que é para deixar o pessoal curioso, para o pessoal poder Exatamente. participar do, do curso. Eu te agradeço pela tua presença aqui parabéns mais uma vez pela tua iniciativa. Então, muito obrigada, prazer. O Plano de Jogo vai ficando por aqui. Fique agora com o programa Consumidor em Pauta. A gente volta amanhã às sete da noite. Até lá.